Fala galera da novela, tô de volta e hoje eu vim dar uma dica aí pra galera que quer viajar, é marinheiro aí de primeira viagem pra lugares frios. Então eu vou dar uma dica que vai ajudar você aí a pegar mais ondas e ter um desempenho melhor, ter ficar até mais feliz numa viagem pra pegar onda de bodyboard num lugar gelado. Bom galera, antes de começar esse vídeo eu vou ter que falar um erro clássico pra falar aí a dica aí. Que esse erro clássico aí que a galera comete quando vai fazer as primeiras viagens pra lugares frios e nunca teve aí a experiência de surfar com roupa de borracha é pedir uma roupa de borracha emprestada pro amigo. E assim, roupa de borracha no Brasil é roupa de borracha, né? E em Portugal chama fato, né? Então aí é a mesma coisa. E bom, então assim, se você vai fazer isso, tá pensando em fazer uma viagem e vai pedir uma roupa de emprestado pro amigo, o que eu aconselho é você fazer uma pesquisa aí da temperatura de água do lugar que você tá indo, na época do ano, né, porque ela vai variar também, e ver os milímetros da roupa de borracha do seu amigo. E eu não aconselho muito aí você pedir emprestado por um motivo assim crucial, que é porque as roupas elas vão ficando velhas, então a roupa ela vai se desgastando. E o segundo também, levando aí, pegando assim outro ponto aí importante, é que tem os tamanhos das suas roupas, então assim, é muito difícil o seu amigo ser aí do seu tamanhozinho, então você vai acabar que vai ficar com uma roupa que ela não vai estar muito adequada para aquela condição de mar que você vai estar, né, que temperatura de água e o tamanho do seu corpo e tudo. E aí o que que dá esse, que é o errozão clássico, assim, que é o problema que dá isso, né? Já aconteceu comigo, eu já fiz isso, então eu não aconselho porque eu já aprendi com o erro. Você viaja com uma roupa que ela não é feita pra, né, ela não tá ali muito linkada, né, ela não tá muito ali pro seu corpo. E aí também tem o lance da temperatura, tem lugares que precisam de uma roupa mais grossa, outras precisam de uma roupinha um pouco mais fina, e aí vai, às vezes é difícil você pegar uma roupa emprestada que ela vai tá bem aí alinhada com isso. E o que é que isso ocasiona, né? Você acaba que vai com uma roupa que não é legal, que então vai entrar água, você vai ficar com frio, e a roupa vai estar dura, porque muitas vezes quando você pega uma roupa emprestada de alguém, essa roupa provavelmente ela tá guardada, então as roupas quando você não guarda ela devidamente, a roupa vai ficando dura. Então o que é que vai acontecer? Você vai pra um lugar que tem altas ondas, vai estar com uma roupa ruim, que você vai estar passando frio, vai estar se sentindo rígido, e não vai conseguir surfar. Então assim, o que é que eu aconselho? É você investir mesmo em uma roupa de borracha, em um fato, que ele seja bom, e pesquisar aí sempre o lugar que você tá indo surfar, a temperatura, e pesquisar também na internet aí os milímetros, né, do fato, da roupa de borracha, porque isso vai fazer uma diferença gigante na sua performance aí na água. E muitas vezes a gente gasta aí caro numa viagem, passagem, hospedagem, bom, tudo que tá aí em volta de uma viagem, né? E você não tá se sentindo bem na água, é sacanagem, né, galera? Então, assim, essa é a dica aí que eu queria deixar pra vocês hoje. Não pegar roupa emprestada com um amigo. Se for pra investir numa viagem, às vezes é até melhor você esperar um pouquinho mais ali pra viagem, pra ter um pouquinho, se não tem muito dinheiro, né? Esperar um pouquinho ali, guardar um pouquinho mais de dinheiro pra comprar uma roupa de borracha. E no final da viagem você vende ela, então acho que isso é até melhor do que você pegar uma roupa de borracha de um amigo e depois ir pra viagem e não tá surfando bem e ter altas ondas e não consegue estar na água, não consegue dar as manobras. Então acho que isso, eu já passei por isso não é legal. Então aconselho vocês aí a fazer esse investimento da roupa e antes dar uma pesquisada na internet numa roupa boa, uma roupa quentinha, né, que vai se adequar aí também a temperatura de água que vocês vão estar surfando na viagem que vocês vão querer fazer, tá bom? Beijão, galera, tamo junto e amanhã tamo de volta aí, direto do friozinho aí de Portugal. tá friozinho gostoso e eu tô amarradona, a gente tá fazendo os conteúdos. E lembrar também, se você não é inscrito, se inscrever, que eu vou ficar amarradona, e deixar a curtida também se vocês estão gostando aqui do vídeo, tá bom? Beijão, tamo junto e até amanhã.